galera, saudações, bom dia. Sejam bem-vindos ao canal Viajando com Kiko Bonese. Uma curiosidade de carona. Beleza? De carona hoje aí, ó. Tranquilo? Vou apresentar meu amigo, colega Clair aí. Tudo certo? Então, a dificuldade é o seguinte aí, que é pra passar para conhecimento de vocês. Aí, ó. Passando por Volta Redonda, Rio de Janeiro. E a gente tá com um caminhão aí na configuração de 30 metros, né? Um bitrem. 9 eixos. E ele tá praticamente aí com 45 toneladas de peso aí. Tudo começou lá em Boa Vista, na Paraíba, né? O senhor Clair aí foi fazer o carregamento por lá. E o destino então é Porto Alegre, capital da bombacha aí. Mas é só para mostrar para vocês então um pouquinho do que é o 30 metros passando pela uma cidade, né? Um movimento. E às vezes todo cuidado é pouco, né? Às vezes acontece alguma coisa, mas a gente vai com calma. Dá a impressão que não vai passar, mas olha aqui no espelho aí. Olha lá. Vocês observam que passa tranquilo, né? Quem for trabalhar com 30 metros um dia, pode olhar aí que nem todo lugar onde dá para fazer manobra, a gente vai colocar um conjunto desse. Mas se acontecer, vai se apertar um lugar que não tem condições, a gente costuma dizer, tem o plano A e o plano B. Então você tem que apelar pro plano B. Plano B, desengata uma, tira a primeira carreta de uma situação que tem condições de manobra e vai depois busca a segunda carreta. E tudo certo. Olha os lugares que a gente passa aí. Vocês viram o poste lá e tal. Mas o profissional tá aí, né? Aí, ó. Passando umas dicas, a gente tá trocando bastante ideia, né, Clair? Trocando bastante ideia de condução. Tanto na condução econômica como na condução na direção defensiva. No modo de manusear também aí os equipamentos que o caminhão oferece pra gente aí, né? A tecnologia tá embarcada e a gente tem que saber aonde mexer. Muitas vezes a gente sabe dirigir, mas não sabe conduzir e não tem informação de como conduzir da melhor maneira. Então a gente tá trocando várias ideias, né? Várias dicas aí, muitas dicas aí bem aproveitáveis. O Clair já tá com 3 anos já, Clair, de 30 metros. 3 anos. Aí, ó, 3 anos aí com 30 metros já. Tô aprendendo, todo dia aprendendo. Cada dia aprendendo. Aprendendo, né? Eu tô aprendendo, ele tá aprendendo, todo dia a gente tá. A gente tem que ser humilde o bastante, né, Clair? Que simplicidade. Simplicidade, se tiver que perguntar alguma dúvida, a gente sempre vai perguntar. Tem medo de perguntar as coisas. Não tirar uma chacotinha, mas isso aí é normal. É normal, mas o que importa é a gente aprender. Aprender. Tirar dúvida. Tirando dúvidas, aí o cara sempre vai tirar o melhor proveito da máquina. Então, a dica para quem tá começando, né, Clair? É ser humilde e nunca. A gente é velho bastante para não se ter o que aprender, né? Então, todo dia a gente tá aprendendo. O pessoal tá me cobrando uns vídeos. Eu tô trabalhando aí na função, né? De fazer um acompanhamento aí com a galera, né? Junto com a turma viajando. No início aqui vai ser um trabalho até bem diversificado aí, né? Tanto estou com 30 metros, estou no LS, pode encontrar com truque. Prometi aí um vídeo com 540, mas o conjunto ainda não está pronto. E mas vai sair. Beleza? Então, a gente está com um R440, beleza? Aí eu vou mostrar um pouquinho para vocês aí do caminhão do Clair aí. É um R440, né? No conjunto do 30 metros. Deixa eu vir aqui para mostrar um pouquinho melhor.
várias configurações aí, bastante tecnologia. E teve um amigão que pediu aí sobre o negócio do rastreamento, teclado, que a gente, várias funções, você pode passar mensagem, receber, né, mensagem, é todo um meio de comunicação aí com a empresa, tudo via satélite. Mas não é difícil de manusear não, galera. É um meio que a gente tem aí também de estar bem atualizado para poder estar bem empregado também, né? Cuidar disso. Muita gente parada, pedindo serviço, tá? A situação do país também ultimamente não anda boa. E o que eu indico aí pra galera aí, ó, vamos pegar melhores informações com quem já conhece, com quem já tá no trecho, quem quer começar a fazer amizade com essa turma aí que já tá no trecho, pegar bastante orientação, hein? Sempre é bom, né? Então, se der no jeito aí, a gente lá na Dutra, fazer um outro vídeo aí sobre como manusear aí, ó, o caminhão aí com as informações que ele passa, das condições de opt-cruise, o freio retarde, né, o piloto automático, o câmbio manual ou automático. É tudo uma curiosidade aí que a gente vai tirando, que para vocês seria bem interessante. Vão acompanhando e vendo o vídeo, o Clair já tá manuseando aí, ó. Operando ele da melhor maneira. A gente trabalha mais com a mão do que com o pé aqui. Cabeça. E com a cabeça também. Como é que diz o Clair? Ele diz que quem não trabalha com a cabeça faz força, né? Então tem que ser um pouquinho inteligente. Não vou dizer que todo mundo é burro, mas é o raciocínio. É. Aí ele sobe devagar, né? Aí o caminhão subindo bem devagar. Sobe bem, né, Clair? Bem devagarinho. Mas é por causa do peso, galera. O peso aí. É a subida aí também, ó. O peso, muito peso. E no conjunto de 30 metros, então ele fica um peso violento aí. Mas beleza, então, hein? Espero que vocês tirem mais ou menos uma noção. A gente tá saindo aí de Volta Redonda. Daqui um pouco já vai acessar então a rodovia Presidente Dutra aí. Beleza? O trajeto. Aí, vamos ver o Clair, tem uma dica aí. 33 anos de bracinho queimado na janela e todo dia aprendendo. É. Todo dia aprendendo. Aprendi com ele umas coisas ali e ele aprendeu umas coisas comigo. Então, todo dia tu tá aprendendo. A gente nunca sabe tudo. Todo dia você aprende. Vamos juntar 30 anos com mais 25 mil aí. A gente tá todo dia aprendendo, então quem vai aprender não precisa se desesperar, porque isso é uma coisa normal. É o dia a dia, a escola da vida que vai ensinar a gente. Tem muitos, observe, tem muitos que tem faculdade, certo? Tem a teoria, mas não tem a prática. Vamos dizer que a gente é melhor do que aquele pessoal que fez faculdade. Mas tem muitos que fizeram faculdade e estão desempregados ainda, porque só tem a teoria e não tem a prática. A gente vive, a nossa faculdade é a escola da vida. Certo? Como é que diz o meu amigo Paraná, que eu subi junto com ele, né? No Paraná, um FH1460. Ele disse que ele não tem faculdade, ele estudou só o terceiro livro. Terceiro livro, ele disse que estudou até o terceiro livro. Só sabe escrever, né, ler alguma coisa, assina o nome e pra ele é o que basta. Mas tem um conhecimento muito grande da estrada aí, né? Tem uma prática também aí. Mas beleza? Então tá aí, galera. Aí, ó. Saindo então já de Volta Redonda. Saindo aqui, nós vamos já pegar a rodovia Presidente Dutra. E até agora, graças a Deus, tudo certo. Tudo certo mesmo aí. Beleza? Só vou mostrar a saída aqui da rodovia Presidente Dutra. Quem um dia vier pra esse lado já vai saber o caminho, ó. Seguir lá no outro caminho dali é São Paulo. Você passa cima do viaduto, contorna ele e cai na Dutra sentido Rio. Aqui a gente pega sentido São Paulo aí, ó. Então o nosso caminho é pro lado do sul, então temos que passar por São Paulo, né?
Tranquilo? Vamos entrar numa estrada, pedagiada, pista dupla agora daqui pra frente até Porto Alegre. Beleza então, turma? Daqui pra frente então, aqui ó, eu acho que uma indicação pro Clair aí. Vocês vão escutar a zoada toda do caminhão, agora de vidrinho fechado. Vamos calibrar aí o ar-condicionado, né, Clair? É. Ar-condicionado, né? Clima de montanha. Vamos usar o que nós temos de bom aí também no caminhão aí, né? O ar-condicionado. Valeu então! Abraço, viajando com Kiko Bonese, boas companhias não do Clair. E no decorrer da viagem a gente vai fazendo mais alguma coisa interessante e mostrando pra vocês aí. Valeu? Tudo de bom, hein?